Senhoras e senhores, no vídeo de hoje tentarei responder a seguinte questão. Por que algumas tramas, como os 50 tons de alguma coisa, 365 alguma coisa, fazem tanto sucesso, sobretudo com o público feminino? Olá, eu sou o professor Gleison Versosa, professor de italiano, português e literatura, e nesse vídeo analisaremos por que motivo e que tramas que tratam sempre com uma personagem feminina sendo, de certa forma, atacada, ou por que tramas nas quais uma personagem feminina sempre sofre algum tipo de violência acabam se tornando tramas muito famosas. Bom, o caso é o seguinte: como já analisei em um vídeo que trata de arquétipos, vai aparecer o card aqui em algum lugar, existe na literatura algumas formas, vamos dizer assim, que são os arquétipos. Esses arquétipos tratam de histórias que são inerentes aos seres humanos. Segundo a filosofia de Jung, existem certas tramas que são absolutamente irresistíveis para os seres humanos. E uma delas é a trama da Bela e da Fera. Nós vemos isso em diversas obras literárias, desde Crepúsculo, desde o clássico A Bela e a Fera, até esses livros que fazem sucesso na atualidade. A explicação psicológica para esse tipo de coisa, segundo a análise de Jung, é que na época das cavernas era necessário, todos sabem, o macho alfa era aquele que tomava conta de toda a estrutura social do seu bando. Ele tinha acesso a todas as fêmeas, tinha acesso às melhores alimentação, etc. Mais ou menos como acontece com os leões. Ou seja, estamos diante de uma questão evolutiva na qual os seres humanos precisavam dessa característica para sobreviver, e com o passar do tempo, essas características acabaram entrando no inconsciente coletivo das pessoas, e por isso que esse tipo de trama faz tanto sucesso hoje em dia. Se quiser aprofundar no assunto, vou deixar nas descrições o professor Jordan Peterson explicando sobre o tema, uma verdadeira aula sobre Jung e sobre o inconsciente coletivo das pessoas.